Olá, boa tarde a todos e a todas. Eu sou a Florência Ferrari, diretora da UBU. Estou muito contente de abrir hoje este UBU das 5 às 7, semana de debates internacionais que a gente montou com autoras e autores, colaboradoras e colaboradores da casa, para comemorar os 5 anos da editora UBU. A UBU nasceu em setembro de 2016 e o nosso desejo desde o começo era publicar obras de referência e intervenção que oferecessem ferramentas para pensar o mundo atual, com um forte vínculo na universidade e também com as artes visuais. A editora surgiu com uma linha de antropologia, design, arquitetura, arte, clássicos da literatura e com uma preocupação de fazer edições cuidadosas, marca da designer Elaine Ramos, também sócia da UBU. O surgimento da UBU coincidiu com uma série de crises no país. A primeira no próprio mercado editorial, com a quebra das grandes redes de livrarias que hoje nos obrigou a inventar novas formas de chegar aos leitores. O Circuito UBU, que é o nosso clube de assinatura e leitura, foi uma dessas saídas. Mas nada nos fazia imaginar a crise de ideias que tomou o Brasil desde 2018. A realidade se impôs para uma editora independente e abertamente comprometida com uma sociedade mais justa e sustentável como o UBU. O Brasil que apareceu nos últimos anos só tornou mais urgente a vocação da editora para contribuir para o debate contemporâneo. A gente se viu com a responsabilidade de responder às demandas da sociedade, publicando reflexões que alimentassem as discussões que iam aparecendo, um certo tipo novo de autoritarismo, a necessidade de reafirmar os direitos indígenas, os desdobramentos da crise climática, feminismos, a luta antirracista que tomou a cena, e outros temas como precarização do trabalho, as big tech, a propriedade de dados pessoais, aceleracionismo na vida cotidiana e todas as psicopatologias que daí decorreram e se agudizaram por esses fenômenos, e ainda mais nesses últimos 2 anos de pandemia, quase 2 anos de pandemia. Esta semana de debates busca, de alguma maneira, retomar algumas dessas discussões, provocadas pelas obras desses autores e colaboradores que a gente publicou e que gentilmente aceitaram participar. Ao longo desta semana, cada dia a gente vai ter uma mesa de debate, sempre às 5 da tarde. Convido vocês a acompanhar a programação no link do evento, que deve estar no chat. Todos os inscritos, vocês podem se inscrever gratuitamente a qualquer momento, recebem um e-book exclusivo com textos dos participantes e concorrem automaticamente à edição comemorativa que a gente oportunamente está preparando da peça O Bu Rei, do Alfred Jarry, que deu nome à editora, e que tem tradução inédita do Gregório e da Bárbara do Vivier. O livro deve ficar pronto no final de outubro. Ainda dentro das comemorações de 5 anos, a gente preparou uma ação com mesas especiais em 17 livrarias, em 6 estados, e também uma ação especial no nosso site para atender os leitores de todo o Brasil. Vocês podem ver a lista das livrarias nesse site, 5anos.boeditora.com.br. Eu não queria deixar de registrar aqui, neste aniversário de 5 anos, o nome das pessoas que fazem a UBU ser o que ela é, por ordem de antiguidade: Lívia Takemura, Luciana Mazzolini, Isabela Sanches, Júlia Knaip, Maria Chiaretti, Beatriz Lourenção, Ana Carolina Fournier, Júlia França, Gabriela Naigueborin, Palmir Lacerda, Jordana da Silva, Laís Pedroso e Viviana Leme. Obrigada. Eu gostaria então de dar início a esta mesa de abertura desta semana, com a ilustre e especialmente cara presença da antropóloga Manuela Carneiro da Cunha, que além de ser uma das maiores referências da antropologia e da defesa dos direitos indígenas, mestra de muitas gerações de antropólogos e antropólogas, foi talvez a primeira apoiadora do projeto da UBU desde que a gente anunciou o desejo de criá-la. Então, é com um misto de grande honra e gratidão para valer que eu recebo aqui a Manuela Carneiro da Cunha. Passo primeiro a palavra para a antropóloga Karen Shiratori, uma das organizadoras e autoras do livro Vozes Vegetais, que a gente publicou no começo do ano. Karen, obrigada por aceitar mediar essa mesa. Obrigada, Florência. Boa tarde a todos, a todas, a todes. Sou muito grata pelo convite feito pela Florência e pela Maria para mediar esse evento em comemoração aos 5 anos da Editora UBU. Também é uma enorme honra estar aqui para mediar, né, para fazer essa apresentação da Manuela Carneiro da Cunha, sem dúvida uma das antropólogas mais prolíficas e uma das intelectuais mais atuantes no debate público hoje, né? Antes de passar para a apresentação da Manuela, eu queria fazer alguns comentários, enfim, passar uns breves avisos a respeito dessa semana
de debates internacionais, né? Bom, a primeira coisa para dizer que o catálogo da editora, como bem apresentou a Florença, é bastante diverso e algumas coleções de fato são indispensáveis para os debates contemporâneos, né? Eu mencionaria a coleção Exit e também a coleção Argonautas, que tem títulos indispensáveis para as humanidades. Como a Florência também colocou, bom, como autora e organizadora, eu gostaria de mencionar aqui o Vozes Vegetais, que saiu no começo do ano pela editora Ubu, também, enfim, o xodó. Fica aqui a indicação. Também reforçando outro aviso, né, que a Ubu vai sortear 5 exemplares dessa nova edição do Ubu Rei de Alfred Jarry, né, para os inscritos no evento na sexta-feira agora, né, dia 1º de outubro. Então, quem não tiver inscrito, pode se inscrever no link que está na descrição do vídeo e no chat aí no YouTube. Bom, é com a Manuela Carneiro da Cunha que a gente abre o evento, então, em comemoração aos 5 anos da editora Ubu, né? A Manuela é antropóloga, professora e militante pelos direitos indígenas. Ela foi professora da Unicamp, professora titular da Universidade de São Paulo, onde é aposentada e segue como colaboradora. Foi full professor da Universidade de Chicago, de 1994 a 2009, onde é professora emérita. A importância da militância política é notável também na trajetória acadêmica de Manuela, como a gente pode ver nas suas pesquisas dedicadas ao direito indigenista e à história indígena, agendas intelectuais, cabe destacar, inauguradas por sua iniciativa e engajamento. Esse entrelaçamento entre percurso intelectual e militância é notável em diversos ensaios do livro Cultura com Aspas, que foi publicado pela coleção Argonautas, da editora Ubu. Então, quem quiser dar uma olhada na coleção, a gente deixa a sugestão. Bom, a importância da política, no entanto, né, no, na trajetória da Manuela, não se restringe a uma temática de pesquisa. Eu gostaria de destacar isso, né? Muito pelo contrário, a sua trajetória acadêmica é indissociável dessa atuação da militância, né? Como a gente vê na participação enquanto cofundadora da Comissão Proíndio de São Paulo e na sua intensa colaboração com o capítulo sobre os direitos indígenas da Constituição Federal de 88. A Manuela recebeu, entre outros prêmios e distinções, a Médaille du Vermeil da Academia Francesa em 1993, a Ordem do Mérito Científico em 2002 e o Prêmio Chico Mendes do Acre. Prêmio Chico Mendes do Acre. Desde 2002, é membro da Academia Brasileira de Ciências, é também membro do Observatório de Direitos Humanos no Poder Judiciário, no Conselho Nacional de Justiça, CNJ, desde 2020. Bom, em 2014, a Manuela foi indicada pelo governo brasileiro para compor a força-tarefa do IPBS, que é a Plataforma Intergovernamental da Biodiversidade e Serviços Ecossistêmicos. Né? Recebendo então uma encomenda do Ministério da Ciência e Tecnologia e Inovação para estabelecer as bases de um programa sobre conhecimentos indígenas e construir um diagnóstico sobre a biodiversidade. O resultado, né, é uma obra imensa que sintetiza as contribuições dos povos indígenas, quilombolas, comunidades tradicionais no Brasil para a geração e conservação da biodiversidade, além de outros serviços ecossistêmicos. Né? Periodicamente, a cada 15 dias, no site da SBPC é lançado um dos capítulos desse imenso diagnóstico. A gente pode depois compartilhar, o link para as lives de lançamento e o acesso a esse imenso documento. Bom, por fim, antes de passar a palavra para a Manuela, só lembrar que todo o catálogo do Obu está com 15% de desconto, então aproveitem essa semana com os debates e o desconto do catálogo. Então é isso, eu passo a palavra para a Manuela. Boa tarde, gente. Agora eu não vejo. Não, mas tudo bem. Estão Me ouvindo aqui? Sim. Bom, essa Manuela que foi descrita, muito legal, mas não corresponde
Exatamente, a Manuela de carne e osso. Mas obrigada, Karen. Obrigada, Florência, por esse convite. Estou felicíssima de ver que o Bu prospera, que chegou a 5 anos, já está quase na idade da razão, né? E que, enfim, estou muito honrada de ter sido convidada para essa primeira conversa. Olha, essa conversa, na realidade, eu fiquei pensando, eu tive muita dificuldade em pensar como é que eu poderia abordar embora esse tema, embora o título me seja, pareça, me pareceu primeiro ser bastante sugestivo, quer dizer, os direitos dos índios, o que antes e agora, não é isso? E uma das coisas que me veio à cabeça, eu gostaria de falar então um pouco dessa história e de como, de certa maneira, os mesmos problemas se repetem ao longo dessa história, né? Então vou dar, eu estive relendo coisas que eu tinha feito em preparação para constituinte em 87 e foi uma pesquisa que eu tinha evidentemente esquecido a maior parte do que continha, mas agora reli pensando no, nesse nessa fala de hoje. E então, se vocês me tiverem paciência, eu vou falar um pouquinho da história da legislação indigenista no Brasil. E vou voltar para os primórdios, porque eu acho que é importante. Os primórdios, ou seja, logo depois do achamento, né, do Novo Mundo, são um momento de muito, muito curioso, porque está se passando de uma época em que se afirmava e ainda se queria defender a ideia de que o Papa tinha não só o poder espiritual sobre a cristandade, mas também o poder temporal, e que, em função disso, ele podia, por exemplo, atribuir a Espanha de um lado e a Portugal de outro, os dois lados de um do Tordesilhas, né? Coisa que, evidentemente, foi logo contestada pela rainha Elizabeth I, que perguntou quem é que tinha dado esse poder para o Papa para ficar distribuindo terras no Novo Mundo, né? E o rei Francisco I da França também perguntou, também disse que queria ver o testamento de Adão, que estava dando essas possessões, né, a dois reinados, enfim, a coroa de Castela e a coroa portuguesa. Então, é um momento de muitas mudanças também. E é um momento em que a gente vê surgir o direito internacional e mais, o direito os direitos humanos, a gente pode dizer. Ou seja, é o nascimento do direito do direito internacional, sobretudo com um dominicano chamado Francisco de Vitória, e também é um momento de direitos humanos que vem do papado. Isso é que é curioso. Bom, não vou me alongar demais nisso aí, mas queria dizer que a lei não reflete, nesse momento, os interesses só dos poderosos. Pelo contrário, porque a primeira pergunta que se coloca é, bom, tudo bem, o Papa fez essa doação, mas qual é a base desses títulos? E quais são os títulos daqueles que já habitavam esses lugares que foram, entre aspas, descobertos, né? Ou seja, os índios, né? E é um momento, então, de um grande debate, extremamente importante, né? Que se desenrola ao longo do século XVI, sobretudo na primeira metade do século XVI, e que tem, talvez, dois pontos importantes que é importante saber. Um deles é o seguinte: tem duas bulas do Papa Paulo III, que são ambas de 1937.
Uma é de final de maio, outra de começo de junho, e ambas dizem o seguinte: os índios, né? Ou seja, os bárbaros que habitam essas terras, enfim, recém-descobertas, primeiro, são humanos, não tem dúvida. São humanos e são senhores de dos seus bens e dos seus territórios também. Portanto, desde o começo, há uma discussão que é muito, muito decisiva, né? Sobre duas coisas. Sobre, primeiro, a liberdade dos índios, que eles não são destinados a serem escravos, como sustentavam alguns, né? E que, por outro lado, eles são senhores, ou seja, têm jurisdição sobre seus territórios. Eles são, eles têm título sobre esses territórios. Então, essa é uma coisa muito importante, porque o que eu quero falar hoje, no fundo, é sobre o percurso entre esse começo do século XVI até 2021, quando se está ainda discutindo quais são os direitos dos indígenas sobre os seus territórios, né? No Supremo Tribunal Federal. Então, o que eu queria mostrar é que há uma longuíssima tradição na legislação que afirma que os índios são os primeiros senhores, né? Os senhores originários das suas terras. E essa legislação aparece em vários momentos. Aparece no fim do século, no fim do século XVI, né? Em várias cartas régias, né? E aparece depois em 1611, em 1619, e, de uma forma muito mais conhecida, também em 1080, num alvará, que ficou muito, muito famoso, de abril de 1680, em que, novamente, se diz que os índios são os naturais senhores dessas terras, e que não se pode pedir aos verdadeiros senhores que saiam das suas terras. No fundo, é isso, né, de que se trata. Eles podem escolher onde querem ficar. Essa discussão é porque, bom, tudo isso, devo acrescentar rapidamente, é legislação, né? Agora, a prática é completamente diferente, né? A prática é completamente diferente. Em particular, o que mais interessava até o século XIX era o trabalho indígena, não eram tanto as terras, né? Mas já começa uma paulatina invasão das terras indígenas, isso sem dúvida. Mas o que mais interessava nesse momento é o trabalho indígena. E, portanto, uma das questões principais, até no fundo, o Marquês de Pombal, né? E sobretudo no século XIX, Marquês de Pombal, que é de meados do século XVIII, né? Lembrando. A questão do trabalho é o seguinte: como é que se pode usar o trabalho indígena? E sendo que o Papa já disse que eles eram livres, né? E os juristas e teólogos, né, da Península Ibérica, né, lembrando que em 1580 se juntam as duas coroas, né, mas todos esses juristas que são ao mesmo tempo teólogos estão dizendo que os índios não são escravos, são livres, né? Mas aí se entra justamente as exceções. Ou seja, em que condições, então, eles podem ser escravos? Porque houve muita escravidão indígena, que, em geral, é pouco conhecida. E houve muito também, muito índio legalmente livre, chamados forros, né? Que, na realidade, eram escravizados. O John Monteiro, por exemplo, mostra que, em testamento, esses índios forros, né, aparecem em testamentos como sendo transmitidos em herança, mas eram índios livres, legalmente. Então, vocês veem que, na realidade, a legislação é uma, a prática é completamente diferente. Bom, mas
para não demorar demais nisso aí, eu quero mostrar que esse reconhecimento legal dos títulos dos indígenas sobre suas terras data desde o início da colônia. E vai ser reafirmado novamente, justamente em meados do século XVIII, quando o Marquês de Pombal decide expulsar os jesuítas e criar o que ele achava que seria um povo brasileiro. Um povo brasileiro que, para ele, era, digamos, uma miscigenação dos portugueses com os índios e a exclusão dos negros, que seriam os verdadeiros escravos. Tá? Então, há novamente uma reafirmação da liberdade dos índios. Queria voltar atrás um segundo e dizer, então, qual era a principal justificativa da escravização dos índios? Porque havia uma justificativa legal, e é bem interessante, porque naquele debate virulento, né, no século XVI, sobre a liberdade ou não dos índios, tinha teólogos e juristas que afirmavam que eles eram escravos porque eles, por exemplo, fornicavam, ou que porque eles devoravam outros seres humanos, ou porque eles não respeitavam, enfim, a lei natural, que se chamava, né? E que ainda se chama, aliás, a lei natural, né? E assim vai, e que por isso eles podiam ser submetidos, escravizados, portanto, em servidão. E todos esses, e esse debate é muito violento também, a ideia que eles estavam em pecado mortal, portanto, podiam ser escravizados. Enfim, havia toda uma série de justificativas que eram avançadas, mas que foram refutadas com muita veemência justamente pelo dominicano Francisco de Vitória, que ganhou a parada. No fundo, ganhou mesmo a parada, mas que conservou um único caso baseado, aliás, em São Tomás de Aquino, né? Ele declarou que tanto faz se eles comiam gente, se eles fornicavam com mãe e filha, se, enfim, tudo isso não tinha a menor importância, porque eles não eram sujeitos, eles não eram, digamos, sujeitos ao Papa e à religião cristã. E aí se perguntava, então, mas se eles não, a gente não pode conquistá-los para a religião cristã? E Vitória diz, não, não pode, não pode. Então, em que condições se pode escravizar os índios? E aí tem uma condição, bom, tem duas na realidade. Uma é se eles atacarem primeiro. Então, em guerra defensiva, sim, se pode escravizar o inimigo. E a outra é se eles não precisam se converter ao cristianismo, mas eles precisam autorizar a pregação do cristianismo. Então, se eles se recusarem a deixar pregar, eles não precisam se converter, mas se eles se recusarem a deixar pregar o cristianismo, aí sim eles podem ser escravizados. Então, é uma condição bem curiosa. Eu não vou ter tempo de falar de todas as maneiras como foram burladas as leis, né? Durante toda a colônia, né? Mas eu acho que é importante perceber que o raciocínio teológico e jurídico levou a essa posição, né? Que é uma posição muito forte, né? E uma das coisas interessantes é o seguinte, é que a coroa, rapidamente, já no fim do século XVI, faz uma distinção muito grande entre as sesmarias e as posses da coroa, né? Por um lado, e os territórios indígenas. E no alvará, justamente, em 1680, ele diz que nas sesmarias tem que se reservar os direitos dos indígenas, que não se pode, que as sesmarias não podem invadir, em suma, territórios indígenas, o que é muito curioso. Agora, por outro lado, isso era uma das formas de burlar, se atraíam indígenas para perto das cidades, porque era a mão de obra que se queria, né? E se
isso fazia isso em aldeamentos. Aldeamentos não são aldeias indígenas. Aldeamentos são organizações administrativas regidas seja diretamente pela coroa, seja pelos missionários, né, para fornecer mão de obra para as cidades. Basicamente é isso. São os aldeamentos. Então, os aldeamentos ficavam fora das terras indígenas, em geral, embora os indígenas tivessem direito, pela legislação, de se recusar a ir para eles e também de, eventualmente, fazerem aldeamentos dentro dos seus territórios, autorizar aldeamentos dentro dos seus territórios. Portanto, aldeamento e aldeia não é a mesma coisa. Tá? Então, aldeamento é uma maneira já de tirar os índios das suas terras, né? E vamos ver que no século XIX isso significou um esbulho extraordinário. Então, vou agora correr mais. Karen, você me interrompa quando eu esteja falando demais, tá? Por favor. Ou entrando em detalhes demais. Bom, chega o século XIX e aí, em 1850, com a Lei das Terras, acaba o regime das Seis Marias e começa um outro regime de terras. E vale a pena lembrar que, com a independência do Brasil, a situação para os índios fica muito pior. Isso é bom que se tenha uma justa apreciação disso aí. O índio passa a ser um símbolo nacional, um símbolo extremamente exaltado, sobretudo quando já morreu, né? Mas a situação dos indígenas já não tem nenhuma proteção, a proteção que eles tinham justamente, por exemplo, dos missionários e também do poder real, até certo ponto, que era mais distanciado. Quando o Brasil se torna independente, essa mediação acabou. O ataque, né, do Brasil independente aos direitos dos índios é muito maior do que na colônia, né? E aí, em 1834, para piorar ainda a coisa, o governo imperial delega para as províncias, né, o poder de legislar também concorrentemente, né, com o governo imperial, legislar sobre a civilização dos índios. No século XIX se passa da conversão dos índios para civilização dos índios, né? É uma transição, mas é uma transição interessante porque continua, no fundo, até quase os nossos dias, essa história, né? Essa história de que é preciso mudá-los, né? E que eles vão mudar, né? Então, a partir de 1834, os estados, muito mais próximos, evidentemente, dos poderosos locais, começam primeiro, a partir de 1850, aliás, 1845, chamam os padres capuchinhos para missionários, que eram muito ignorantes, muito e subservientes totalmente ao governo, ao passo que os jesuítas da época colonial, não, né? Eram uma força, digamos, real digamos, a ordenação real, né? Bom, e contra os colonos, sobretudo, né? Mas a partir de os capuchinhos têm uma outra visão, uma outra tem uma história ótima que a minha ex-orientanda Marta Amoroso conta na tese dela. Tinha um capuchinho que queria civilizar os índios no Paraná e que para civilizá-los criou uma destilaria de aguardente. E que mandava esse aguardente para o imperador para mostrar como estava civilizando os índios, né? Então, vocês imaginam o ambiente que esse capuchinho criou, né?
Bom, o que as províncias fazem nessa época é justamente tiram quantos indígenas conseguem dos seus territórios. Aliás, é naquela época que se usa o termo desinfestar de índios, né? Desinfestar os sertões. E, nossa, já estou falando há muito tempo, a me apressar aqui. Então, põem os indígenas em lotes individuais, que é contrário a toda organização social indígena, né? E rapidamente declaram, contra todas as evidências, que os índios já estão misturados à massa da população e que, portanto, aqueles aldeamentos podem ser extintos. Rapidamente. Então, há uma extinção em massa nos anos 60, 70 do século XIX, né? Em todo o Nordeste, em São Paulo, no Espírito Santo, no Rio de Janeiro, né? E essas terras passam a ser consideradas devolutas, embora a legislação que as tivesse criado tivesse dito que elas devem ser dadas aos indígenas. Então, há uma expropriação aí muito grande, né? E quando finalmente chega a República, né, se tem uma situação muito, muito curiosa. A primeira Constituição brasileira da República, aliás, também a do Império, né, não fala de índios, simplesmente não existe. Né? Mas, ao mesmo tempo, era um momento em que o movimento positivista estava com umas ideias completamente sui generis, vamos dizer, né? O apostolado positivista no Brasil, como vocês sabem, teve uma enorme influência e popularidade, né? E o que eles advogavam, em particular o Teixeira Mendes, que era um dos chefes de fila desses positivistas, com os quais o Estado brasileiro devia manter relações de amizade, né? E de defesa dos seus direitos, dos direitos dos indígenas, portanto. Mas que não cabia ao Estado brasileiro legislar sobre os indígenas. Essa era a conclusão, né? Dos positivistas. Vocês sabem que os positivistas, baseados nas leis postuladas por Auguste Comte, né? Achavam que todos os povos do mundo, simplificando, né? Todos os povos do mundo passavam por alguns estágios e que o estágio positivo, né? Racional, era o nosso, evidentemente, né? Mas que cada povo podia fazer essa transição no seu próprio ritmo e no seu próprio tempo e que não cabia a ninguém apressar esse tempo. É uma posição muito interessante e muito... E muito louvável, no fundo, né? E a ideia era que, então, os indígenas deveriam conservar seus modos de vida enquanto quisessem, e mais tarde eles chegariam digamos, a um estado. Tinha três estados, né? Esqueci o estado teológico. Não, antes do teológico tinha um outro estado. Mas que o último estado, o estado que todos acediam mais cedo ou mais tarde, era esse estado cientificista, positivista, o estado ciência, né? E que, portanto, não tinha nada que converter os índios ao cristianismo e não tinha nada que apressar a civilização, chamada civilização dos índios, né? E por uma série de circunstâncias e, sobretudo, por um sentimento nacionalista muito exacerbado, quando começa a imigração alemã e italiana em Santa Catarina, Paraná e no Paraná, assim, até o lugar, e que os colonos começam a matar, ou a mandar matar, né? O Xoclém, por exemplo, que agora estão na... O Xoclém são um povo de língua G, G meridional, né?
que está no centro, é o caso paradigmático que está no Supremo Tribunal Federal hoje. Isso é inacreditável, né? Porque no começo do século XX, havia bugreiros contratados para matar os índios e trazer as orelhas para ganhar a recompensa. Né? Esses índios Xoclém, justamente. Né? E outros todos dessa região, do Vale do Itajaí, enfim, toda essa região e do oeste do Paraná. E aí, causa um escândalo, entre outros, porque o então diretor do museu, o atual Museu do Ipiranga, Museu Paulista, né? O von Ehring, defende os colonos, que tem que desinfestar mesmo, certo? Ele não usa desinfestar mais, mas ele acha que deve se matar mesmo os índios que estão lá impedindo os novos colonos de se assentarem, né? E aí há a primeira grande denúncia internacional feita num congresso em Viena, em 1908, e causa um reboliço enorme aqui no Brasil de brasileiros que se insurgem contra a matança de índios pelos alemães e italianos, né? Ou seja, é tipicamente também uma coisa de nacionalismo que entra nisso. E cria um movimento social muito grande, e é com isso que se estabelece o Serviço de Proteção aos Índios e Localização dos Trabalhadores Nacionais, era uma coisa só no começo, sob a égide do grande herói, que era Rondon, né? E lembro que esses positivistas, a maioria deles eram também militares, né? Então, Rondon está nesse meio e cria, então, o Serviço de Proteção aos Índios com esses ideais, tá? E, mas o governo central da República resolveu que ia dar todas as terras devolutas do Império aos estados. E aí há um segundo esbulho fenomenal, que é o seguinte, que justamente aquelas terras que eram terras legalmente indígenas são e que foram declaradas pelas províncias como devolutas de forma ilegal, né? Porque expressamente em 1850 e 1854 as terras indígenas não podem ser devolutas, né? Tá na lei, né? Mas essas terras são declaradas, foram declaradas devolutas nos anos 60 e 70 do século XIX, são então incorporadas pelos estados da República. E aí é uma festa, né? É uma festa. Então são loteadas, são dadas, enfim, aforadas, tem tudo, né? E há um enorme esbulho naquele momento outra vez, né? E só em 1906 é que a questão das terras devolutas sai, e em particular as terras indígenas, saem, né, de qualquer interferência dos estados, que é um grande avanço, e passam para a União, ou seja, para o governo central, né? E é por isso que até hoje os indígenas fazem questão de dizer que Índia é federal, porque desde realmente Índia sempre foi federal, teve um momento em que foi estadual, né? A legislação estadual podia se exercer, mas nesse ínterim houve também uma grande mudança. Só para dar um exemplo, não, eu vou dar um exemplo depois. Então, quando é que pela primeira vez os índios entram na Constituição? Em 1934, na Constituição de 1934. E é aí que se declara simplesmente que eles têm posse da... como é que chama? Posse exclusiva e intransferível, com todas as condições, das suas terras. Tá? E essa mesma... Agora vou tentar ir mais rápido. 37, segunda, né, Constituição da República, aliás, terceira, né,
a polaca, né? Em 37 é o mesmo, se repete praticamente a mesma coisa. Em 46, que é aquela mais progressista, né? Se reafirma, não há uma grande diferença, posso ler, mas não vale a pena. E, finalmente, se chega a 67, porque até então só se falava da posse indígena, que não podia ser alienada, que não podia ser transferida, e tinha uma série de proteções, né? Mas, no momento, em 67, pela primeira vez, se diz, sim, mas quem é, afinal, quem é, se eles têm a posse, quem tem o domínio, quem tem a propriedade? E é aí que se diz, se declara que a propriedade passa a ser a União. Portanto, o governo federal, novamente, né? A União. E, que, e tudo isso é explicado porque é muito difícil garantir os direitos dos índios se não houver, digamos, um tutor. E aí entra um tutor eficaz, que seria, nesse caso, a União, o governo federal com seu poder, né? E aqui passo um breve... Uma breve nota de rodapé, lembrando que os índios também não figuravam no Código Civil inicial, mas que é de 1916 e que do Clóvis Bibilava, mas exatamente pelas razões dos positivistas, né? Que achavam que não havia nada a dizer sobre os índios no Código Civil brasileiro. Mas se faz uma espécie de enxerto ad hoc, né, e se declara no Código Civil que os índios serão tutelados. Serão tutelados para proteger seus negócios, no fundo, porque eles são tutelados como, digamos, pessoas entre 16 e 21 anos e como os pródigos, mas não como os dementes, né? E não como as crianças de menos de 16. Era uma tutela intermediária que, na época, aliás, atingia, isso acho que vocês todos sabem, as mulheres casadas. Mulheres casadas não podiam fazer negócio nenhum sem o marido dar o aval, né? Mulheres solteiras podiam. É interessante essa situação, mas mulheres casadas não, né? E isso foi até 40 e poucos, né? Enfim, só para dizer que essa tutela, então, passa em 1967 a ser exercida pela União, tá? Até então, era já o SPI que tutelava, né? Mas depois, se tiver tempo, eu vou falar um pouco sobre isso e sobre os escândalos do SPI. Então, continuando com a legislação, em 67, então há uma nova Constituição. E em 69, uma emenda constitucional que introduz uma coisa super importante, que é um artigo, é o artigo 198, que é extremamente forte na proteção das terras indígenas, e que declara, entre outras coisas, que qualquer título em cima de terras indígenas, né, é nulo, não tem discussão, e não tem, e mais, não tem nenhum ressarcimento, não tem indenização. Quer dizer, é mais do que depois, na Constituição de 80, o artigo 231, no seu parágrafo 6º, né, declara, porque no parágrafo 6º do artigo que fala dos índios, vocês sabem, vou chegar finalmente lá, né, no, na Constituição de 88, que tem dois artigos muito importantes, além de outros, sobre questões indígenas, mas tem no capítulo dos índios, pela primeira vez é um capítulo, né, se fala, temos dois artigos, dos quais eu vou falar já já, e tem um parágrafo do primeiro desses artigos, do 231, que diz que abranda o artigo 198 de 69 e diz, bom, benfeitorias de boa-fé em cima de terras indígenas podem ser indenizadas. Benfeitorias de boa-fé, mas não a terra. Mas não a terra. E isso é da maior importância, porque toda essa questão atualmente do marco temporal tem a ver exatamente com isso,
Bom, então, finalmente, estou chegando lá. Bom, tem também uma data muito importante, que é de 1973, o Estatuto do Índio, né? Que é uma lei, 6.001. E, entretanto, também está mudando, o mundo está mudando, né? E essa crença, né, na civilização e esse desprezo pelo, digamos, por outras formas civilizatórias ou formas culturais, está mudando. 68 mudou muita coisa, entre outros, né? E a ideia de multiculturalidade está tomando pé muito mais, né? Mas voltando à questão, eu estou me centrando, no fundo, nos antecedentes do marco temporal. É disso que eu estou falando, embora eu tenha remontado até o século XVI. Mas eu acho que é importante essa história, porque mostra uma continuidade muito grande. Bom, em 1912, um jurista muito influente, muito conhecido, que dá nome a uma praça importante atrás da Sé de São Paulo, ou seja, João Mendes Júnior, né? João Mendes Júnior está defendendo, e não é o único, né? Está defendendo o seguinte, que os direitos dos índios sobre suas terras são direitos anteriores à própria Constituição, são direitos originários, e que se fundam no que ele chama o mais fundamental de todos os títulos, que é o indigenato. É interessante porque no século XVI, um dos debates desses teólogos juristas, né, era o seguinte, é que o direito da descoberta que se alegava, né, para justificar os direitos de Portugal e da Espanha, né, sobre a América do Sul, né, América, eram muito contestados. Que negócio é esse direito de descoberta? E tem um jurista importante do século XVI que diz, bom, mas então quer dizer que se os indígenas tivessem feito a viagem inversa e descoberto a Espanha, eles teriam títulos sobre a Espanha? Né? Isso é um jurista do século XVI. Então, o direito da descoberta, do uti possidetis, que a gente aprende na escola, né, era muito tênue, quer dizer, não tem base, né? E o João Mendes, em 1912, retornou. É o único título fundamental que dispensa qualquer outorga. Isso que é interessante. Quem nos ajudou a entender isso foi o professor Dalmo Dallari, professor de Direito da USP, né? Porque foi ele que nos fez lembrar, que nos fez entender o que eram direitos originários. E ele nos deu um exemplo, que era a Suíça. A Suíça se formou através de uma coligação, vamos dizer, uma união, de cantões, né? E vocês sabem que até hoje tem a Suíça alemã, a Suíça italiana e a Suíça francesa, né? Cantões que tinham tradições diferentes, que tinham, enfim, mas que se uniram, né? Mas esses cantões tinham direitos originários, ou seja, antes da união eles já tinham direitos, e esses direitos eram anteriores à constituição do país Suíça, certo? Então foi isso que ele nos explicou. Isso significa, então, os direitos originários que estão no artigo 231 da Constituição de 1988, né, são direitos que existem antes mesmo de qualquer Constituição e que o Estado apenas reconhece, não está dando. Que o Estado reconhece, e isso atualmente no Supremo Tribunal Federal todos os ministros reafirmam. Todos eles dizem que a demarcação de terras indígenas não dá direitos, não otorga esses direitos. Elas são simplesmente um ato declaratório que permite uma proteção muito mais eficaz,
É isso, né? E não é a demarcação que outorga direitos territoriais aos indígenas. Esses direitos territoriais preexistem. Tá? Então, essa teoria do indigenato é uma que o João Mendes Júnior, né, defende e com muita pertinência, né, acaba aflorando novamente, então, na Constituição de 1988, em que esses dois artigos, o 231 e o 232, né, declaram. O 231 tem uma força enorme e foi muito combatido durante a Constituinte. Tá? E o 232 passou, como dizem os franceses, com uma carta no correio. Ninguém prestou atenção. E foi importantíssimo, porque deu os instrumentos necessários para a defesa desses direitos. Então, vou começar só pelo Ah, meu Deus. Vocês querem me parar agora ou não? Karen e Florência, estou falando demais? Estou chegando no fim, mas... Pode finalizar, Manuela. Sim, por favor, chama as questões, por favor. Bom, porque agora também... Então, o... Que... Enfim, por que é importante o 232? Porque ele faz uma mágica, tudo que sai, todos os substantivos que, isso é uma coisa que eu aprendi, todos os substantivos que saem na Constituição conferem ao que eles designam existência jurídica. Então, o 232 diz o seguinte: os índios, pá, os índios têm existência jurídica, suas comunidades, pá, têm existência jurídica, suas organizações, certo, né? São competentes para entrar em juízo, coisa que não tinham antes. E esse é um ponto importante que vai incidir sobre a questão do marco temporal. Né? E o MPF, o Ministério Público Federal, tem que assisti-los. Né? Então, isso passou, ninguém prestou menor atenção, foi super importante. Né? No 231, também há uma mudança radical, porque a grande mudança lá é que não tem mais o papo de integração que estava nas outras constituições, né? Desde 67, pelo menos, né? Ou de trazer para a comunhão nacional, e que era traduzida, no espírito da época, como um projeto de assimilação. Né? Então, integração significava simplesmente assimilação, um projeto de assimilação dos indígenas. E a Constituição de 88, então, traz uma ruptura muito grande, porque ela diz no artigo 231 o seguinte: são reconhecidos, né, os direitos originários sobre as terras que ocupam, né? Depois há um parágrafo que descreve o que é que se deve entender por terras ocupadas pelos indígenas, mas diz também que são reconhecidos os direitos à sua cultura, às suas formas, às suas tradições, enfim, a todo o seu modo de ser. E, ou seja, de repente, é um caput de artigo multicultural, multiculturalista, entendeu? Em que toda a ideia de um projeto de assimilação está abolida. E isso tem um contrapeso, e eu acho que é importante se lembrar disso, é que também as convenções internacionais mudaram nesse meio tempo. E, em particular, uma muito importante, que datava de 57, que era da Organização Internacional do Trabalho, muda em 89, depois da nossa Constituição, e passa a ser multicultural, quando, em 57, queria era que todos tivessem direito aos mesmos, à mesma vida, né? Ao mesmo tipo de vida. Então, há uma mudança radical, que não é só nossa, que é, enfim, é mundial, né? Bom, que acontece com essa Constituição? Há um primeiro período de intensa recuperação de territórios indígenas, sobretudo no Nordeste,
sobretudo no Nordeste. E um exemplo disso, eu não vou entrar agora, mas é o caso Chucuru, que ainda está, enfim, ainda está na justiça, mas que foi já objeto de uma decisão da Corte Internacional da OEA. O que é também interessante é que essas questões de direitos humanos e direitos indígenas passam a ser, né, passíveis de um tribunal que é aceito pelo Brasil, porque nós somos parte, o Brasil é parte da Organização dos Estados Americanos, como é parte da ONU, que também agora se pronuncia, não tem um tribunal como tem a OEA, mas tem influência, evidentemente. Bom, então, o que está acontecendo com essa questão do marco temporal? E por que tá essa confusão? Em 2006, depois de 3 décadas, pelo menos, de litígios, uma grande área, Makuxi, Wapixana, em Roraima, foi declarada, foi demarcada e homologada, que é Raposa Serra do Sol, né? Makuxi todo mundo conhece por causa de, né, Macunaíma, Mário de Andrade, etc. Bom, foi uma época, então, que imediatamente os invasores dessa área, que era grande, e eram arrozeiros poderosos, né, entraram no Supremo Tribunal Federal pedindo anulação. E perderam, porque porque a homologação foi confirmada, mas veio acompanhada de uma coisa estranha, que era uma espécie de marco zero para a demarcação. E esse marco zero, que foi inventado, né, nesse momento, que no fundo nem foi aplicado ao caso de Raposa Serra do Sol, mas que figurou no acordo, né? E esse dispositivo diz o seguinte, essa é uma teoria que não se baseia, aliás, em nada, né? Mas é uma teoria que diz o seguinte: a gente só vai considerar aplicar todos esses direitos sobre a terra indígena se essa terra estivesse sob ocupação indígena no dia da promulgação da Constituição de 88, ou seja, 5 de outubro de 1988. Tirado do chapéu, esse troço não tem absolutamente nenhum fundamento. No acórdão do então presidente da STF, Carlos Aires Brito, né, ele diz: bom, mas isso não se aplica a quem foi expulso pela... Né? Só que... Bom, então tem um longo período, eu não vou ter tempo de entrar nos detalhes, mas... Atualmente, há duas teorias que se enfrentam. Tá? Uma que diz: não, a letra da Constituição nunca falou em marco temporal. Não tem marco temporal. Né? E segundo, quem foi expulso pela força, isso não pode perder seus direitos. Só que, entretanto, tinham inventado uma nova interpretação, dizendo que não bastava ter sido expulso, precisava ter havido o que eles chamam de esbulho renitente. Esbulho renitente, que é uma expressão esquisitíssima, eu acho, significa o seguinte: que os índios tinham que provar, né, que tinham mantido o combate contra essa expulsão. Os mais atingidos por isso são os indígenas Caiová e Guarani do sul do Mato Grosso do Sul, mas não só eles, né? Tem vários outros, e do oeste do Paraná. Porque nos anos 40, né, houve a famosa Marcha para o Oeste, em que o governo de Mato Grosso, na época era só um, né, Mato Grosso, vendeu terra indígena. Vendeu terra indígena e os novos pseudoproprietários, porque não poderiam ser, né, expulsaram os índios. Alguns resistiram, ficando até como peões no fundo das novas fazendas. E outros foram escorraçados mesmo. Então,
o esbulho renitente foi definido como que eles nunca tivessem deixado de resistir, seja por vias de fato, seja judicialmente. E como eles eram? Então, isso é aberrante. Por que é aberrante? Porque até 1988 e o artigo 232, os juízes não aceitavam que os índios entrassem diretamente em juízo. Tinha que passar pelo tutor, que na época era, a partir de 40 era SPI e a partir de 67 era FUNAI, que era contra os índios, que era conivente em geral com eles, com os invasores, né? E então, simplesmente, essas condições são absurdas, são, né? Então, hoje em dia, então, a questão que se coloca no Supremo Tribunal Federal é a seguinte: por um lado, há quem, como o ministro Gilmar Mendes, né, que mudou completamente de atitude, aliás, quando passou para o Supremo, ele lidera a segunda turma do Supremo Tribunal Federal e ele aplicou várias vezes essa teoria do marco temporal indígena. E, com isso, manteve toda essa região de Dourados, de, enfim, todo o sul do Mato Grosso do Sul, né, e o oeste do Paraná, repito, numa situação de horrível, porque eles tinham terras até declaradas pelo Ministério da Justiça e até homologadas pelo presidente da República, cujos invasores se recusam a sair e entram na justiça contra os índios. E ganham na segunda turma, né? Então, atualmente, o que se discute é se esse marco temporal tem algum fundamento. E aí entra os que querem argumentar que, se acabar o marco temporal, o Brasil todo vira indígena, que Copacabana, Morumbi, Avenida Paulista, tudo pode virar indígena, que é um absurdo total, né? Mas é uma das coisas que é reivindicada. E o próprio Bolsonaro está falando que a agricultura do Brasil desaparece se o marco temporal for abolido, porque tudo vai ser indígena. Indígena não cultiva, né? Então, enfim, há uma retórica aí muito forte e uma pressão do agronegócio, sobretudo de dentro das porteiras, mas os outros de fora das porteiras também são coniventes, no fundo, porque eles apoiam esse pessoal. Embora, do ponto de vista desse agronegócio, com a repercussão internacional que essa questão está tendo, com o desmatamento que está sendo denunciado e a perseguição aos índios no governo Bolsonaro, né, que está havendo, esse governo que declarou e fez que nem um centímetro de terra seria demarcado, né? Eu só lembro que teve duas terras demarcadas porque o judiciário mandou, hein? Então essas escaparam. Mas eu não me lembro já se foi só no Temer, também ele não demarcou nada, ou já no Bolsonaro, isso preciso ver. Mas, enfim, tudo isso, não é? É muito nocivo para o digamos, o status, né, internacional do Brasil. E, como vocês sabem, né, já tem várias denúncias no Tribunal Penal de Haia, que responsabiliza não governos, mas pessoas, chefes de Estado. Então, Bolsonaro já está denunciado, né, em Haia, no Tribunal Internacional Criminal. Eu estou dizendo isso para mostrar que a pressão, tanto a pressão do agronegócio, né, pressão, e a pressão do governo atual são enormes em cima do Supremo Tribunal Federal. E que não é por acaso que, infelizmente, esse julgamento foi suspenso. Foi suspenso por um pedido de vista do ministro Alexandre de Moraes, ninguém sabe exatamente por quê,
mas pedido de vista no Supremo Tribunal Federal permite, não tem prazo, quer dizer, pode ser sine die, pode ser voltar a ser julgado daqui 50 anos. Então, isso daí nos deixa numa situação horrível, sobretudo tendo em vista as expectativas que foram criadas, né? E tendo em vista também que nós estamos num governo que está favorecendo de um modo inédito a grilagem de terras públicas, né? E que com essa história de como é que chama? Legalização fundiária, regularização fundiária, né? Sobretudo no Amazonas, né? Está cada vez diminuindo o período de ocupação fraudulenta, aliás, né? Que é exigido. Então, começava lá atrás, quer dizer, para eles não tem marco temporal, entendeu? Para índios, tem que estar lá no dia 5 de outubro de 88, mas para os invasores e grileiros, não, porque a grilagem está sendo legitimada a partir de uma data muito mais recente, né? Bom, eu vou parar por aqui peço desculpas por ter falado demais. Pronto. Fim. Câmbio. Obrigada, Manuela. Foi uma aula incrível, né, sobre esse longo histórico dos direitos indígenas, né, dessa legislação indigenista e os antecedentes do marco temporal, né? Acho que isso contextualiza os retrocessos que a gente vivencia hoje. Bom, além disso, você também falou, né, desse reconhecimento legal dos direitos indígenas da posse das suas terras e como eles foram, ao longo dessa história, burlados, e também, enfim, como as terras foram expropriadas. A gente tem duas questões, e eu também queria emendar uma questão, um comentário, enfim, eu acho que você tem escrito bastante, né, recentemente sobre, enfim, jornais, revistas, periódicos especializados, né, sobre direito, Estado, e também, enfim, participado de programas justamente para falar sobre essa questão do marco temporal, né, sobre essas teses, essas teorias que se enfrentam. Você também falou sobre essas manobras que distorcem, né, uma interpretação consolidada sobre esses direitos reconhecidos na Constituição Federal, que tem um longo histórico, né? Quer dizer, você foi pontuando as datas das constituições anteriores, enfim, desses marcos, para falar sobre a tese do indigenato também. Enfim, acho que é interessante, né, como você mostra as implicações, esse histórico da difusão dessa tese do marco temporal, quer dizer, esses contrabandos que foram sendo feitos, né? E acho que isso mostra o que está em jogo, né? Quer dizer, como a tese do marco temporal reforça as violações de direitos e gera uma insegurança jurídica evidente. Acho que eu queria, enfim, não é exatamente uma pergunta, mas queria ver se você poderia falar um pouco sobre essa ideia da repercussão geral, né? Quer dizer, como esse caso da reintegração de posse, no caso do Xokleng, que você citou, né, em Santa Catarina, tem uma importância nesse processo. E aí, acho que a gente podia fazer um bloco de perguntas. A gente tem três questões, aí eu vou lendo aqui para você. Tá. Vou tentar lembrar. Eu faço uma, e aí se você quiser responder, tudo bem. Então, ó, a Manu Sobral, né, pergunta assim, ó, conceitualmente e juridicamente, qual a diferença entre assimilação e integração de uma cultura ou povo, né? Qual que é a diferença entre assimilação e integração? Tem também uma pergunta do Vander Nogueira, diz ele, né? A pergunta não deixa de ser tristemente ingênua, mas por que esses elementos históricos não são levados em conta nos debates e no julgamento do Supremo? Você quer responder? Tem mais uma ainda. Será que eu faço já a seguir? Tá. Ítalo Bezerra pergunta assim...
Em caso de consolidação da tese do marco temporal, quais serão os danos imediatos para a segurança jurídica das terras indígenas demarcadas dentro do recorte temporal estabelecido por tal tese? Então, são essas perguntas que a gente recebeu pelo chat. Tá, bom, vou tentar. Eu posso repetir depois, caso você... Tá, por favor. Bom, você, Karen, perguntou da repercussão geral, né? Não foi isso? Foi? Me engano? Não, foi sim, foi sim. Repercussão geral no caso Xuclen. É o seguinte, o ministro Fachin, vocês sabem que... Bom, enfim, vou tentar ser rápida. O ministro Fachin, que foi o relator desse caso Xuclen, né? E é um caso que envolve também o tal marco temporal. E ele fez, isso foi enfim, convenceu o plenário, né, do Supremo Tribunal Federal a entender que isso não era só, obrigado, isso não era só uma questão local e específica, mas que isso punha em causa justamente toda essa teoria do marco temporal e que, portanto, esse julgamento que deu início, né, à pergunta devia ter uma repercussão geral. Isso significa que o que for decidido vai valer em geral, vai vincular outras decisões jurídicas, tanto do próprio... Bom, o Supremo sempre pode mudar de ideia, mas os tribunais abaixo do Supremo, né, terão que seguir essa decisão. Eu só lembro que o marco temporal, né, foi tão festejado, foi uma ideia tão festejada pelo setor ruralista, que imediatamente eles conseguiram um parecer que declarava que tudo na administração pública devia seguir esse marco temporal. Né? Então, a FUNAI não podia mais demarcar uma terra que já não, que não estivesse ocupada em 1988 pelos índios. Entendeu? E isso, eles conseguiram rapidamente esse parecer. Aí esse parecer caiu porque o Supremo disse que a decisão da Raposa Serra do Sol não era vinculante, não tinha repercussão geral, justamente. Tá? Então caiu. Só que, a seguir, a AGU, no momento em que o Temer estava praticamente refém da bancada ruralista para evitar as denúncias contra ele, né? A AGU publicou uma decisão que continuava valendo até que era de sustentação do marco temporal em toda a administração pública, entendeu? Mas essa decisão foi sustada pela liminar do ministro Fachin, porque atualmente ela não está valendo. Então, também há interesse em que se chegue a uma decisão no Supremo, né? E que, enfim, para se saber, afinal de contas, qual é, o que é legal e o que não é, né? Enfim, só estou mostrando que os ruralistas tiveram muito interesse e fizeram, digamos, muita pressão para que o marco temporal fosse mantido. Né? E que mais que... Desculpa, eu respondi? Não, respondi. Então tá, qual era a segunda pergunta? Desculpa. Eu vou ler aqui para você. Bom, vou voltar no Vander, né? Vou ler a formulação da pergunta dele. Diz assim: a pergunta não deixa de ser tristemente ingênua, mas por que esses elementos históricos não são levados em conta nos debates e no julgamento no Supremo?
Essa é uma pergunta difícil de responder. Eu acho que tem progressos grandes feitos por juristas, né? Por exemplo, um grande jurista que é o José Afonso da Silva, que foi professor titular da USP, né? Ele deu um parecer mostrando que essa tese, né, do marco temporal não se assentava em nada, né? Que não tinha no que se assentar. E ele lembra sempre, e todos eles lembram isso, que o Vitor Nunes Leal, que foi também do Supremo, e que é sempre citado, já mostrou que não se pode tratar terras indígenas dentro do direito civilista, porque a relação dos indígenas com suas terras, eles evitam território, né? Com suas terras, é uma relação de habitat e não tem nada a ver com, digamos, esse famoso direito civilista, que é o que rege o mercado de terras, né? Então, essa distinção é sempre levantada e é importante. Agora, as pressões são muitas, né? Então, cada um invoca o que ele acha que vai favorecer a sua posição. Então, não sei responder. Lamento, Wander. Vou ler a seguinte, então. Manu Sobral. Conceitualmente e juridicamente, qual a diferença entre assimilação e integração de uma cultura, povo? Bom, integração de uma cultura é uma coisa, integração de um povo é outra, né? A diferença é o seguinte: um programa de assimilação quer instaurar uma só cultura, justamente, dentro de um país, né? Quer dizer, então, por exemplo, durante muito tempo, os indígenas do Alto Rio Negro, que falam umas 20 e tantas línguas, né, eram impedidos de falar qualquer língua indígena nas escolas, né? Por quê? Exatamente porque era um programa de assimilação, que eles tinham que passar a falar português e passar a, enfim, ter uma escolarização portuguesa, etc., né? Então, isso foi feito durante muito tempo. Por exemplo, no Rio Negro, foram os salesianos que fizeram importantes, como é que chama, internatos, né? E em que vigorava o português e as coisas... Monolíngues. E monolíngues, sim. Ao passo que os rio-negrinos são todos, falam no mínimo duas ou três línguas, né? Então, passavam a ser monolíngues. Bom, então, então, a ideia da assimilação é que não há distinções, não devem haver distinções culturais dentro de um mesmo país, né? Ao passo que integração é uma coisa bem, pode ser pensada de uma maneira muito, muito diferente. A integração pode permitir que povos muito diferentes entre si, né, convivam bem, né? Porque a ideia é um convívio harmonioso, né? Isso existe em muitos países, né? Só que, digamos, a partir do século XIX, sobretudo, a ideia de nação e de cultura, né, passou a ser, digamos, confundida, como se uma nação precisasse ter uma cultura só. Bom, eu não vou entrar em detalhes aí, mas só para dizer o seguinte. Eu estou pensando por exemplo, a Suíça, da qual eu falei, né? A Suíça tem três línguas oficiais, né? E tem instituições diferentes em cada um dos cantões, né? O que vale num cantão não vale necessariamente no outro. Ou seja, mas eles convivem até muito bem, né? Na Suíça. Então, essa é a diferença entre integração, que é a maneira de conviver de formas culturais diferentes, mas convivendo, né? E
e assimilação, que é o contrário, é a exigência de uma só religião, uma só língua, uma só maneira de se vestir, e uma, enfim, um só percurso acadêmico. Né? Então, acho que essa é a distinção. Né? Bom, vou passar para a pergunta seguinte do Ítalo Bezerra. Diz o Ítalo, em caso de consolidação da tese do marco temporal, quais serão os danos imediatos para a segurança jurídica das terras indígenas demarcadas dentro do recorte temporal estabelecido por tal tese? Então, primeira nota de rodapé. É evidente que esse marco temporal, né, cria uma enorme insegurança jurídica. Né? É paradoxal que o grande argumento dos ruralistas é dizer também que sem o marco temporal que se tem uma insegurança muito grande jurídica. Então, é engraçado que esse é um argumento que está... O Mato Grosso, por exemplo, está dizendo... E o argumento do Bolsonaro também é esse, né? No fundo. Além da produção agrícola, é a ideia de que isso afeta a segurança jurídica dos invasores, né? No caso. No caso dos indígenas, também é uma enorme insegurança jurídica. Tem, só para dar um exemplo, há uma terra, Caiová, que é Guirarocá, no Mato Grosso do Sul, né, que os indígenas... Já foi declarada, e declarado significa já um passo importante na regularização fundiária, porque para regularizar uma terra indígena, há várias etapas, né? E a primeira é um estudo, né, que delimita e descreve a área, né, que passa pelo presidente da FUNAI, que o publica. Depois entra numa fase de contestação possível, depois vai para o Ministério da Justiça, onde é declarada e os limites são declarados, quer dizer, já é georreferenciado. Então, e depois disso é que vai para o presidente da República para ser homologada e depois para o SPU para registrar. Então, ser declarado pelo Ministério da Justiça já é um enorme passo, né? Então, Guirarocá já foi declarada pelo Ministério da Justiça. Só que tem muita contestação lá dentro, os invasores se recusam a sair, recusam, estão dispostíssimos a sair se as terras deles forem indenizadas. Mas a Constituição de 88 permite indenizar benfeitorias de boa-fé, mas não permite indenizar terra indindígena. Então, está uma situação ali em que os indígenas de Guirarocá estão ocupando uma parcela mínima, não me lembro já se é 10% ou 15%, menos até, da terra que foi já declarada deles. Entendeu? Então, é uma situação horrível. Agora, há outro perigo também, que talvez seja isso também que a pergunta está pensando, é que eu não mencionei isso porque não dava tempo, mas no caso do acórdão da Raposa Serra do Sol, se estabeleceram 19 condicionantes para a Raposa Serra do Sol, né? E uma delas é que uma vez demarcada a terra não poderia mais ser aumentada. Tá? Acontece que tem várias, não são tantas na realidade, mas tem áreas indígenas, por exemplo, no Zapanecrá, né, que é a terra indígena de Porquinhos, que foi mal demarcada. Isso acontece também, por várias razões. E quando eles pediram para retificar a demarcação, aí se negou, a segunda turma negou, porque o marco temporal proibia qualquer, digamos, ampliação de uma terra indígena.
Conclusão, os Apanhekra agora estão todos reunidos numa única aldeia, né? E que é uma coisa que não é tradicional, não é o que convém. Então, isso, eu acho que essas são questões que estão surgindo também. Então, acho que isso é uma... Essa insegurança jurídica... E mais, os inimigos ruralistas, que cada vez mais têm, enfim, têm uma importância política, porque há uma frente, né, ruralista. Bom, enfim, não vamos entrar nisso. Mas eles querem justamente diminuir, né, e não aumentar. Então, eles estão procurando ver quais seriam terras que eventualmente foram já demarcadas e homologadas e, no entanto, eventualmente não correspondem ao marco temporal, entendeu? Então, ou seja, há possibilidade eventual, dependendo da decisão do Supremo Tribunal Federal, a possibilidade de se contestarem terras já homologadas, o que é gravíssimo. Então, mais insegurança do que isso, não sei qual seria, né? Seguindo nessa questão da insegurança jurídica, e acho também em relação aos retrocessos, né, do atual governo, retrocessos socioambientais, enfim, a gente poderia elencar vários, né, mas em relação a esses retrocessos, o estímulo que o governo acaba dando, né, para grilagem, garimpo, tem a pergunta do Juliano Gonçalves da Silva, que acho que poderia ser a nossa pergunta de encerramento. Diz assim: como a doutora Manuela, que estudou durante anos o povo Yanomami, vê a situação deles hoje? Acredito que o Juliano deve estar se referindo, né, a essas notícias, essas diversas notícias em relação à presença intensa, né, de garimpeiros na terra Yanomami. Eu agradeço a pergunta e, infelizmente, eu não estudei durante anos os Yanomami, mas aprendi muito com quem os estudou. E entre eles, particularmente, com o antropólogo Bruce Albert e com aquele livro extraordinário que é A Queda do Céu, do Davi Kopenawa, em colaboração com o Bruce Albert, que eu recomendo a todos. Desculpe, infelizmente não é da editora Ubu, mas vale a pena ler assim mesmo. E o que está acontecendo com o Yanomami é, novamente, um repeteco, né? O valor do ouro, o valor monetário do ouro, subiu. Cada vez que sobe, uma nova invasão de garimpeiros. Como vocês sabem, o governo praticamente paralisou o ICMBio, o IBAMA, a FUNAI, enfim, todos. E, portanto, as operações de extrusão, né, dos garimpeiros não estão sendo feitas adequadamente e no momento certo, né? Então, é uma tragédia anunciada, mais uma vez. Não é a primeira vez, mas é mais gente do que anteriormente, porque não há realmente decisão política de retirá-los. E a mesma coisa com os Munduruku, aliás, né? E vários outros lugares. Nesse ponto, é interessante ver que o ministro Barroso, do Supremo Tribunal Federal, acolheu uma ação de ADPF, ADPF é uma ação para dizer que não, o governo não fez o que devia. Tá? Bom, não lembro o que é que significam as... Mas é isso, o ADPF 709, que a Associação Articulação dos Povos Indígenas do Brasil submeteu ao Supremo. E, quando o Supremo deliberou, eles
eles exigiram a extrusão dos garimpeiros. Tá? E o Advocacia Geral da União, a mesma que fez aquela decisão, digamos assim, de manter o marco temporal, né, disse que não era possível, que não era possível tirar os garimpeiros de lá, o que é absurdo. Claro que é possível, já aconteceu várias vezes. E o ICMBio, por exemplo, sabe muito bem como fazer, o FUNAI também, se quisesse fazer, né? A primeira coisa é cortar o abastecimento, né, dos garimpeiros e tirar os quantos que sem abastecimento vão sair de lá, e também acabar com as pistas clandestinas. Não é tão difícil. Todo mundo sabe, em Boa Vista, todo mundo sabe quem são os garimpeiros, quem são os donos dos aviões, quem são... Quer dizer, então... Há uma falta, eu acho, aí de imposição mesmo, né? Tem que impor essa extrusão. Eu falo extrusão porque aprendi que desintrusão é de alguém que tinha algum título. Extrusão é tirar alguém que não tem título nenhum. Tá? Então, é extrusão mesmo dos garimpeiros. Me ensinaram isso recentemente. Para os Yanomami está sendo uma tragédia. E os Yanomami estão defendendo aqueles outros grupos, né? Porque é uma terra muito grande, com vários grupos, e há grupos isolados. Grupos isolados são aqueles que disseram: não, obrigado, a gente não quer mais ter relação nenhuma com gente de fora. Né? Não são grupos que não sabem o que tem lá fora, são aqueles que dizem: bom, a gente não quer nada, né? A Karen conhece isso muito melhor do que eu, a gente não quer relação com gente de fora. E tem vários desses grupos isolados que o pessoal do Waturiki, que é a aldeia do o Xabono, né? do Davi, né? Conhece e protege. E está muito preocupado porque os garimpeiros começaram a saquear as roças desses isolados. Então, isso pode dar uma batalha, né? E pode dar mortes. Enfim, é uma situação extremamente volátil, né? Muito perigosa. E Davi Kopenawa foi à ONU, a convite da Comissão Arns, no ano passado, e do Instituto Socioambiental, e foi à ONU há um ano e meio atrás, justamente fazer uma denúncia do que está acontecendo com os povos isolados dentro do território Yanomami, né? E que estão ainda mais vulneráveis do que os próprios Yanomami que têm contato com o exterior, né? E a coisa no mundo urucu está ainda pior, de certa forma. Sei lá o que é pior, é difícil de dizer. Então, é preciso fazer a extrusão de todos esses lugares, terras indígenas. E as terras dos isolados, que são... Essa a Karen falaria muito melhor do que eu. Grupos isolados que não estão dentro de outras terras indígenas, como é o caso Yanomami, gozam, digamos, quando tem sorte, de uma interdição de terras em volta deles. Só que não são todos, né? Porque se fala em mais de 111, parece, sinais de grupos isolados, mas só existem, acho que, 6 terras isoladas para grupos isolados, terras interditadas. Estou certa, Karen? É isso mesmo? E isso. Uma delas é isso, né? E uma delas veio à tona agora, né? Os Piripucura, né? Que estão cercados de garimpeiros, pedidos de mineração, de lavra, né? E de pesquisa e de lavra, e que estão lá os dois, coitados, lá, iam vencer
a interdição das terras deles. Então, eles são as terras, esses isolados são as terras mais desmatadas e mais, enfim, mais perigosas, de certa forma, para os direitos indígenas. Eu não sei se eu respondi. Respondeu sim, Manuela. É, de fato, né, a situação dos Piripicura é de uma vulnerabilidade absurda, ainda mais considerando essa necessidade de uma periódica renovação da interdição, né? Quer dizer, não são terras que passam por todo esse processo de demarcação, mas, enfim, coloca essa situação de vulnerabilidade mesmo, né? De periodicamente ter que revalidar isso. E a dificuldade de conseguir, exatamente, da insegurança jurídica dessa terra. Bom, acho que então agradecer a presença da Manuela, agradecer todo mundo que acompanhou pelo YouTube, as perguntas que foram ótimas, e sugerir que vocês sigam acompanhando o evento que dura essa semana, quer dizer, tem uma programação super interessante. Então, é isso. Agradecer todo mundo. Florência. Eu também queria agradecer, Karen, os que tiveram a paciência de ouvir essa longa peroração, a Florência, que me convidou, e todos os que trabalharam e trabalham nessa editora tão especial, tão legal, a quem eu desejo muito mais quinquênios e décadas de existência. Obrigada, Manuela. Deixa eu ver você.